Falcon 1, camarada em condições visuais, ajuste de altímetro 1019, temperatura 2,500, 020 graus, meia dúzia de metro. Até o centro de espera, vai para uma meia dúzia de Delta Oscar Golf. 020 graus, 079, reporte fora do solo. Reportará fora do solo, Delta Oscar Golf. Fora do solo, Delta Oscar Golf reportará livre do eixo. Ave Maria, ciente. Vai sair pelo shopping? Afirmo, shopping após prova de Morungaba. Ave Maria, ciente. Serra Fox Hotel girando base para 3 quartos, visual com aeronave na pista. Ave Maria, ciente. Delta Oscar Golf reporta pista livre. No solo controlado, o Delta Oscar Golf. Amigo, tem uma térmica muito forte aí, bem na curta final. Grato, muito obrigado pela informação. Fox Hotel vai estar atento. Camarés, tem Fox Hotel na final, vai para mais um TGL. 500, vento 050 graus, 119. Vai reportar fora do solo, Fox Hotel.
Parando o Paulo, vai regressar na perna do vento da 34.